obrigado, pessoal. Essa foi Tchu, da banda Espantoba. Só os tenebrosos. Valeu, galera. Super atrações aí durante a festa, hein? Esse que é o terceiro Praça Moto Fest. Evento aí que foi adiado por duas vezes aí por causa da chuva. Mas hoje o Papai do Céu tá abençoando, tá bonito. Tem sol, tem certeza que a gente vai fazer um super evento.
Nossa, que bacana aí. Dá-lhe, mano. Tem alguém que tá devendo algum boleto aí? Tá aqui o microfone. Hã? Tem algum boleto devendo? Para aí, vem cá. Quero saber. O cheveteiro não tá chegando junto. Meu chapéu. Cheveteiro, o que você quer dizer? Ficou com vergonha hoje. Então tá certo, o cheveteiro vai dar um jeito. Agora depois dessa aí. Tem algum marido que chegou tarde ontem aí que quer fazer uma declaração? Que às vezes os piados chegam mais tarde, né? Vão jogar uma sinuca, vão jogar um futebolzinho. E chegam mais tarde, se esquece de chegar. Tem algum marido aí que quer dar uma limpada na barra? Vou dar uma chance aí, hein? Hã? Ninguém? É, imagina fazer aquela declaração. Aqui, trabalhando aí. Piloto Gui! Pilota Fazer 250. Também do litoral, diretamente de Capão da Canoa. Piloto Giga! Vocês vão vir embaixo do capacete. Qual é a tua marca, Giga? Como é que é? Como é que é? Um dedinho pra cima? Como é que faz? Essa é a marca dele, da parte do show. Vocês acharam que o Baço tinha uma cara de tranquilo? Olha esse rapaz aí. Olha a cara dele. Pensa assim, você que tem a sua filha que não casou, você pensa assim, vai ser um genro bacana, né? Não, vocês vão ver o que ele vai pintar e bordar aqui. Eu apresento agora o piloto Matheus! Ele que pilota a CB300 e também o quadriciclo da Sozinha Animando Show. Depois que ele subir naquele negócio ali, vocês vão ver o que eu tô falando, viu? Também quero saudar aqui São Delmar, da nossa equipe de apoio, familiares da Sozinha Animando Show. Uma salva de palmas, galera. Então é isso. Falei das medidas de segurança, joelhos para dentro da grade, crianças pelas mãos. Final do show, vocês vão poder entrar na pista para tirar fotos com as fotos, com os pilotos, certo? E agora é o seguinte, esse é um show de manobras radicais, de motos quadriciclo e kart de alta potência. E a gente sempre pede proteção para que a gente comece e termine o nosso show com segurança. Então esse é o momento do show que a gente faz a nossa oração. DJ Reginaldo, por favor, a oração da Sozinha Moto Show. Bem como nossos pilotos e caroneiros. Protege, Senhor, a nossa vinda e o nosso regresso para casa. Iluminai as nossas atitudes e os nossos planos. Nos tornai homens melhores, homens de bem. Projeta nesse dia aparentemente normal, Senhor, uma alegria tão grande, capaz de torná-lo inesquecível. Protege, Senhor, os meus pais e os meus...
Tudo bem? Tudo bem. Franciele de Pelotas, rapidinho, só pra conhecer a galera aqui. Como é que é o teu nome? Isabel, Rio Grande. De Rio Grande, você? Rio Grande, Laura. A Laura de Rio Grande, deixa eu conversar com as meninas aqui. Pra vocês saberem, pra vocês filmar, pra elas pagar mico depois. Bota aí nas redes sociais. Vamos lá, como é que é o teu nome? Ainda Rio Grande. Deixa eu ver aqui. Moto Minha Eterna Paixão. Olha que bonito, uma salva de palmas, galera! Essa merece aqui. E os tombos? Hornet! Ô Nelson, depois tem uma carona na Hornet aí? Vamos providenciar uma carona. Ela tem Hornet tatuada aqui na perna. E aqui faltou você, como é que é o seu nome? Juliana, de Rio Grande. De Juliana de Rio Grande. Então é isso, galera, preparadas, todas na posição. Começa agora o Costurando Suas Animas do Show! Alisson DJ! Piloto Dercy na Fazer 250, vai contornando, vai passando do ladinho, dá pra sentir o calor do motor da moto. Vem Dercy, vai piloto Ciro, vem na Fazer, vai contornando do outro lado, vai trazendo bem pertinho das meninas da moto. Momentos de tensão. Ai ai ai, pessoal dos paramédicos ali prontos, pessoal do socorro já está.
acostumado na pista. Bem pertinho das meninas. Piloto Ciro, ele que pilota a CB500. Vem fazendo a volta bem pertinho das meninas. Cadê o grito? E agora vem ele. Agora vem o piloto Matheus com o quadriciclo em duas rodas. Ele passa tão pertinho, gente. Dá medo só de olhar. Para, Matheus, vai contornando as meninas. Um quadro em duas rodas. Contornando, vai indo. Vai para a terceira e a quarta. Vai fazendo a volta, vai girando. Potência não é nada sem controle. Vem, Matheus. Vem fazer bonito. Vai fazendo a volta. Agora a quinta e a sexta. As meninas de braço cruzado, nem piscam. Essa aqui tá branca, velho. Essa aqui tá pálida, de medo. Vai pra sétima, vai contornando. Vai passando bem pertinho. Piloto Matheus, no quadriciclo da Sozerinha do Show. Vem fazendo bonito. Cadê o grito? Aí vem piloto Ciro, piloto Nerci. Aí vem piloto Matheus.
eles vibram sem freio. Aí, vem os pilotos, sem freio, pilotando. Vai cruzando as pernas, piloto Matheus. Aí, piloto Ciro, piloto Denci. Os pilotos do Willing da São Zerinho, bota o show. Galera, aí, isso, termina com a moto. Acabou o negócio. Galera, DJ, segura o som, só um pouquinho. Galera, eu quero levar uma recordação linda de vocês aqui. Eu vou filmar, certo? Eu vou gritar sozinho, moto, e vocês gritam um show. Pode ser? Vamos ensaiar. Sozinho, moto! Tá bonito demais, você vai filmar agora, hein? Todo mundo preparado, vou pegar lá a torre. A galera aqui em Rio Grande sabe fazer festa com a Sozerinho. Sozerinho, moto! Mais uma vez, Sozerinho, moto! Vocês aqui são show, galera! Inteiro, velho. Tu vem com a moto aos pedaços, assim? Tu não faz manutenção nessa moto, Pedro? Tá louco, homem? Mas, tu, cara, dá teus pulos. Tu acha que consegue? Vocês acham que ele consegue fazer um show assim? Vocês acham que dá? Vai lá, Gui, sem a roda da frente. Tá aí, piloto Gui, na Phaser 250, se preparando. Lá vai ele, piloto Gui. Começou o show. Dá-lhe som, DJ. Sem a roda da frente, piloto Gui. Que é isso, Gui? Tá aí. Ele tá só aquecendo, viu? Ele tá só aquecendo. Ele tá só começando a manobra. Tá aí, piloto Gui. Sem uma roda na moto. Que é isso, Gui? Tirando onda. Tá aquecendo. Tá se preparando. Vem manobra de competição aí, hein? Vem manobra que vale ponto em competição. Cadê o grito da galera? Que é isso? Eu disse pra vocês que eles iam fazer o melhor show da história da Sozerinho. Quero chamar aqui pra pista Sandomário Ribeiro. Vem, Ribeiro, vem pra pista. Vamos saudar a galera. Vamos saudar que essa galera fez festa bonita. Vem todo pra cá. Vem, Cíntia, vem tirar. Vem, Paty, vem. Vem pra frente aqui que essa foto é bonita. Toda pilotada pra saudar a galera. Vamos lá. Do lado de cá agora. Sozinho, moto show. Galera, muito obrigado. Vocês foram maravilhosos. E olha só, tem camisetas da Sozinho Moto Show à venda no nosso ônibus ali, pra você levar uma linda recordação desse evento. Pesada, vocês são os melhores. E agora é o seguinte, vocês podem entrar na pista para tirar foto com os pilotos. Com... Maria, por favor, Maria. Oi, as pretas, as pilotas. Vai dar um recado aqui do evento deles lá. Boa tarde, pessoal. Dia 23 e 24 de novembro, a Associação dos Subtenentes Sargentos em frente ao Castelo da Baronesa e Pelotas, quinto aniversário do Motoclube Buenas Pretas Veteranos, banda de rock, DJ, churrasco, área de camping, praça de alimentação, expositores, estão todos convidados. Dia 23 e 24 de novembro, Pelotas. Isso daí, Farias, 23, 24 de novembro, em Pelotas. Todos os motociclistas simpatizantes voltam lá. Pode contar com o apoio de toda a população de Rio Grande que curte moto. Tá aqui prestigiando esse belo evento, grande Farias. Pessoal, também aqui agradecer a Cassineira. Agradecer também a foto. Agradecer a S.A. Beer. Pessoal também do Dogs ali também.
agradecer a todos que estão presentes aí, agradecer o pessoal do Açaí também. É isso aí, pessoal. Realização Praça Motofest, organização Cassino Motofest. Agradecer ao meu amigo Rino, que está aqui também, do podcast Pode Tudo, lá no Facebook, YouTube e lá também, lá no Instagram. E agradecer o pessoal dos carros antigos, CMC, agradecer o pessoal aqui do Bombeiro Civil, que estão aqui também, agradecer o pessoal das Combi, os Combi Home, que estão aí prestigiando aí, agradecer a todo mundo aí, agradecer a MS Sonorização, que está brilhantando aqui o nosso evento, e bora na cápsula, vendendo as camisetas, agradecer a JM e Sugar, a nossa patrocinadora oficial do evento, terceiro Praça Motofest de Sugar e Amarra. Então vamos lá, galera, agradecer também ao pessoal aqui, ó, da Atlântida FM, que já vai estar lá no palco, abrilhantando o evento com o nosso amigo Marcinho. Vamos fazer aí tudo aí, quebrar a Atlântida FM, vamos prestigiar. Vitorial Nest também apoiando o nosso evento. Pessoal do Província, restaurante Província também tá aí. E bora lá, a equipe do Praça Shopping Rio Grande, que está aqui dando aquele apoio. Valeu, Vitor. Valeu, Vitor. Sonorização pelo belo trabalho que fez junto a Sozerinha aqui, galera. Matou o pau, viu? Top, parceria com a Sozerinha aí. Muito obrigado, viu? LS Sonorização. Sonorizando o evento. Então é isso, galera. Vem pra pista, compra a camiseta. Bom retorno para suas casas depois, uma boa semana. E até a próxima, se Deus quiser.
Mas prova indo embora, né, Wellington? Final de evento. Bora. Essa motoca aí. Passa ano que vem tem mais, gurizada. Se o tempo ajudar, né, César? Dessa vez eu sei de primeira. Vamos lá!